Amores, tudo bem? Eu espero que sim! Hoje mais uma comprinha, porém hoje a comprinha é em lojas do Mercado Livre, sim senhora. Comprei algumas coisas pro estúdio, algumas coisas pra mim também, comprei um acessório pro meu violino. Então é um vídeo diferente, né? Eu acho que eu nunca fiz vídeo aqui no canal com produtos do Mercado Livre. Acho que é a primeira vez que eu faço vídeo de comprinha nesse Mercado Livre. Então se vocês gostam, deixa o like, inscreve no canal. Tem vários tipos de vídeo aqui no canal. Comprinhas na Shopee, comprinhas na Shein, comprinhas de um monte de coisa. Então se você gosta, se inscreve. Chega por aqui com a gente, tá bom? E bora mostrar. Não são muitas coisas não, mas eu queria mostrar pra vocês. Porque são em lojas diferentes, né? Lojas do Mercado Livre. Que é um conteúdo novo aqui, né? Um conteúdo que eu nunca falei aqui no canal. Então bora saber o que comprei. Eu confesso pra vocês que eu não sou de comprar sempre no Mercado Livre, não. Eu compro quando eu preciso muito do produto, rápido. Porque tem aquele modo full, né, que chega no mesmo dia ou no máximo no dia seguinte. Então, quando eu preciso de produtos assim pra já, aí eu sempre vou no Mercado Livre. Mas a maioria das vezes eu tenho estoque. Então, assim, não é sempre que eu compro lá, tá bom? Mas essa semana eu precisei e aí eu comprei. Vamos começar, então, pelo meu acessório, que na verdade nem tá aqui. Ó, veio num saquinho assim, né? Esse saquinho aqui do Mercado Livre, ó, Mercado Livre. Esse daqui foi o meu breu. Vou deixar uma foto aqui do lado. Comprei um breu, é um acessório, né, pro meu violino, meu instrumento. Quem ainda não sabe, fique sabendo que eu sou uma violinista há muitos e muitos anos, sim senhora. E aí o meu breu eu acabei dando pras meninas lá da igreja, né, que elas estão aprendendo, aí elas estavam sem breu e eu acabei dando o meu. E comprei outro, tá? Comprei esse daí, porque eu precisava pra já também, precisava pro outro dia. E chegou realmente no outro dia, foi ótimo a entrega. Essa marca da Dario é uma marca muito boa pra quem é violinista, né? Não sei se tem alguém aqui que é violinista, mas é uma marca muito boa. Eu também compro cordas dessa marca, é tudo muito bom, qualidade muito boa. Aí eu comprei esse breu porque eu realmente estava precisando, o valor foi bem legal também, valeu super a pena. Então é isso, chegou rápido, preço legal, produto bom, aprovado. Aí tem uma caixinha aqui, ó, eu acho que é do estúdio, se eu não me engano, esse produto aqui. Ah, tá, são ácidos, comprei dois ácidos, tá lacrado ainda, ó. Vem assim, delícia, eu amo os corais. Vem no plástico bolha, né, pra proteger. É muito importante, tá, gente? Você dá uma reforçada lá nas mensagens, os vendedores reforçar a proteção, né? Que isso daqui é vidro, né? E é caro, né, gente? Não é barato. Aí eu comprei uma vitamina C e comprei um ácido hialurônico. Na verdade, eu queria só a vitamina C, mas tava compensando muito mais eu comprar o kit, né, os dois juntos. Daí eu comprei. Aí eu uso antes do creme facial e antes também do protetor solar, né? Então eu sou viciada em sérums. Então eu comprei esses dois, vitamina C e ácido hialurônico. Veio junto os dois. Eu amei porque veio muito bem embalado, ó, veio nessa caixinha aqui, ó, tá vendo? Então eu adorei. Fora o plástico bolha, né, e chegou também no mesmo dia. Ai, que vício! Agora eu vou testar, né, pra ver se funciona, pra ver se é bom e vou dando feedback pra vocês. Outro produtinho que temos aqui, deixa eu ver o que é isso daqui. São os meus cartuchos, acho que é meus cartuchos. Eu comprei, se não me engano, 10 cartuchos nano, é isso mesmo. Porque eu faço BB Glow, faço Hydralips, aí eu comprei 10 cartuchinhos, esses daqui são os nanos. Eu tenho bastante de 12 pontas, mas o nano, ele é muito importante, né, também. Principalmente no meu caso, eu comprei mais por causa do BB Glow na região da olheira. Como essa parte aqui é muito fininha, a agulha de 12 pontas ia machucar, né? Então tem que ser uma agulha nano. E aí eu comprei 10 agulhinhas, achei muito legal, ó, vim bastante, veio bem embalado, ó, veio tudo certinho. Tem que vir lacrado, tá, gente? Tem que vir lacrado. Observa bastante isso. O vendedor foi ótimo, preço também bem legal. Chegou também no outro dia. Na verdade, a gente chegou tudo junto. Chegou, eu comprei tudo junto e chegou tudo no mesmo dia. Então isso é ótimo, né? Eu amo quando chega tudo junto. Porque no Mercado Livre tem aquele negócio de entregar até as 20 horas. E cara, se eu tô na igreja, igual de terça-feira, se eu tô na igreja, eu não consigo pegar as mercadorias. Então eu dei graças a Deus, porque ontem era o quê? Umas 5 e pouco, chegou as minhas coisas, eu tava me arrumando pra ir pra igreja, chegou tudo de uma vez, eu dei graças a Deus. Então tem a opção, né, de você trocar lá o horário, trocar a data, mas eu fico sempre na expectativa que vai chegar antes de eu sair de casa. E chegou, né, graças a Deus. Bom, maravilhoso cartucho, chegou super bem, amei. E nós temos aqui cola para extensão de cílios, ó. Veio um kitzinho, tá vendo? Veio a cola e vem aqui também de brinde, que eu acho muito legal. Eu sempre compro cola de cílios nesse vendedor, ele é ótimo. E aí ele manda um brinde sempre, que eu acho muito fofo da parte dele, ó.
ele manda uma pedra de jade, né, que a gente usa também na extensão. E esse daqui é um saquinho, meio térmico, né? Mas eu tenho aquele potinho, né? Um saquinho pra você colocar a colinha dentro pra ela não endurecer, pra ela não secar. Então eu amo esse vendedor, sempre compro. É uma colinha que seca em um minuto, então é indicado pra quem já tá meio fera aí, tá na extensão. Tem dela da branquinha que seca acho que de 3 a 5 segundos, aliás, não é minutos não, é segundos. Essa daqui é 1 segundo e tem a branquinha que é de 3 a 5 segundos. Então vai do seu desempenho, né, amiga? Aí a gente abre aqui, ó. Eu não uso esses saquinhos porque eu tenho um potinho, né? Um potinho térmico. Aí coloca aqui dentro, ó. Vem também esse negocinho que eu esqueci o nome, aquelas pedrinhas que conserva mais ainda o produto. Aí fecha, porque esse saquinho aqui ele conserva. E ainda eu ganhei a pedrinha de jazz. Então eu amei esse vendedor. Mas é um vendedor que eu compro sempre, não é novidade. Por último, eu comprei que eu precisava urgente pra fazer misturinhas de máscaras clareadoras aqui no estúdio. Eu comprei esse carvão, chama carvão vegetal, ó. É um carvão puro, só que ele é vegetal, né? Em pó, ó. Peguei um em pó que é mais fácil pra diluir, né? Tem vários segredinhos, várias misturinhas. Quem trabalha com estética vai me entender. De máscaras clareadoras. E esse daqui é um dos ingredientes que tava faltando no meu, na minha misturinha. E eu comprei. Achei que foi super baratinho, valeu super a pena também, ó. Dá pra fazer bastante máscara, porque eu uso só uma colherzinha desse carvãozinho aqui e veio bem bonitinho, ó. É da Ingredientes Online. Achei muito legal o saquinho, tudo certinho, ó, também. Então eu adorei, adorei essa comprinha, foi uma comprinha muito útil do Mercado Livre. Até mesmo por chegar no mesmo dia e tudo junto, me ajudou demais, gente. Assim, tem coisas no Mercado Livre que eu, particularmente, acho que não vale a pena comprar. Compensa comprar na Shopee. Porém, aquilo, né? Praticidade, rapidez, tem que ser no Mercado Livre, porque chega no mesmo dia ou, no máximo, no próximo dia, né? No dia seguinte. A Shopee já não. Loja de São Paulo é uma semana para chegar os produtos. Então, depende, né? O que você for comprar. Se for para estoque, você compra aí na Shopee. Se for para já, é Mercado Livre. Vocês gostaram das minhas comprinhas? Comenta aí. Primeira comprinha do Mercado Livre, eu adoro. Tem frete, tá, gente? Tem os fretes também, então tem que tomar cuidado, ver o que compensa, se não compensa. Mas os produtos chegam sempre intactos, sempre muito bem embalado. Eu adoro. Amei. Obrigada aos vendedores. Eu sei que ninguém tá me assistindo, mas muito obrigada. Deixa o like se gostou do vídeo, se inscreve nesse canal, tá bom, minha vida? Se você quiser mais vídeo como esse, de comprinhas no Mercado Livre, eu posso estar gravando pra senhora, tá? Vai no meu Instagram também, a gente conversa bastante por lá. E é isso. Beijo nesse coração cheiroso. Eu te espero aqui amanhã no próximo vídeo, tá bom? Comenta aí se você também é esteticista. Indica produtinhos, indica lojas também que eu tô, ó. Que eu quero saber, eu quero comprar nesse lugar de confiança que você sempre compra. Beijão e até o próximo vídeo.